Senhoras e senhores deputados, todos sabem e é inegável a minha amizade, o meu respeito, o meu trabalho, que até ajudou um pouco o presidente eleito Bolsonaro a chegar ao Palácio do Planalto. Mas eu tenho algumas coisas na minha vida pública que eu não consigo ficar calado. E eu quero externar aqui a minha Decepção com relação à fusão do Ministério da Segurança Pública e o Ministério da Justiça. Eu lutei nesta casa aqui durante 20 anos, como deputado, para criar o Ministério da Segurança Pública. Fiz uma moção, reunimos uma bancada, chegamos até o presidente Michel Temer. Onde mostrei para ele que a criação do Ministério da Segurança Pública era fundamental para o nosso país. Inicialmente a ideia foi refutada, eu entendi e pedi que colocasse então o Ministério da Justiça e Segurança Pública. E isso foi feito. Mas eu sentia que mesmo assim a gente tinha que avançar com essa nossa pretensão da bancada da Segurança Pública. E depois o presidente Michel Temer cria o Ministério da Segurança Pública e foi um orgulho para todos nós. Foi o coroamento dos nossos trabalhos, dos parlamentares que defendem a segurança pública de qualidade para o povo brasileiro. Porque a segurança pública precisa de normas padronizadas, precisa de conhecimento técnico. Mas, para tristeza minha, agora o presidente eleito, meu amigo, funde o Ministério da Segurança Pública com o Ministério da Justiça. Me desculpem, mas eu acho que é um retrocesso. É um retrocesso. Porque com todo o respeito que eu tenho ao ministro Sérgio Moro, mas ele não tem o conhecimento técnico para desenvolver as atividades de segurança pública que o Ministério da Justiça Poderia até voltar a ter a Polícia Federal sob é, seu comando, sob a sua subordinação, eu até concordo. Mas você pegar um ministério tão importante como o da Segurança Pública e fazer simplesmente desaparecer fundir com o Ministério da Justiça eu não posso concordar. Eu discordo, acho que é um retrocesso, e digo mais, para todos aqueles que militam na área da segurança pública, foi uma grande decepção. Foi uma grande decepção. Eu fico aqui a imaginar, me não vou, evidentemente, é, me encalar, porque é a dedicação de um trabalho. Fomos nós que buscamos esse ministério. Fomos nós que fomos por duas vezes ao Palácio do Planalto, com a bancada da segurança, pedir o Ministério da Segurança Pública. E de uma forma, nós aprovamos aqui o SUSP, que é o Sistema Único de Segurança Pública, presidente Zalci, que é o coroamento... Foi a lei que nós votamos aqui para exatamente dar condições de trabalho ao Ministério da Segurança Pública, que vai emitir normas padronizadas para todos os estados da federação. Porque hoje nós temos um sistema policial brasileiro, uma verdadeira coxa de retalhos, uma torre de Babel, ninguém se comunica com ninguém, as informações são informações desencontradas. Cada um permanece com as suas informações e não compartilha essas informações. E agora, quando você tira a bandeira principal do presidente eleito, foi segurança pública. E aí pega o Ministério da Segurança Pública e coloca junto com o Ministério da Justiça. Isso não pode dar certo, meu amigo Bolsonaro. Você não pode confundir segurança nacional com segurança pública. Eu quero que você pelo menos escute os companheiros de área, da área segurança pública. Um general entende muito de segurança nacional, mas não tem o conhecimento técnico da segurança pública. E me perdoe, é o que eu acho que eu tô, está se desenhando, é isso. O que está se desenhando. No seu governo, é que quem vai assumir a pasta de segurança pública, seja a generais, com todo respeito as Forças Armadas, mas não detém o devido conhecimento técnico numa área que é voltada para a comunidade, para a sociedade civil, que é a segurança pública. Então eu faço aqui um apelo, reveja essa situação. É uma situação que deixa todos nós constrangidos. E ninguém vem aqui falar porque somos seus amigos. Eu não sou assim. Eu tenho que falar. E é por isso que eu estou dizendo em alto e bom som: que essa fusão realmente é um retrocesso vai atrapalhar tudo que nós conquistamos aqui nesta casa com a bandeira segurança pública. Muito obrigado, presidente Zauci. E que conste nos anais da casa. E na voz do Brasil, esse meu pronunciamento. Porque se daqui a uns dias, a seis meses, as coisas derem começar a dar errado, não digam que pelo menos não foi avisado. Eu falo e eu aviso porque sou amigo. Não sou puxa-saco, eu sou amigo. E já demonstrei isso. O resto. Cada um faça o seu juízo de valor. Muito obrigado, presidente.